O acidente aconteceu na Avenida Manaus 2000, no bairro Japiim, Zona Sul de Manaus, nas primeiras horas da manhã desse sábado. Orlandino Pereira Amazonas, de 36 anos, perdeu o controle da moto que pilotava e colidiu com a mureta de proteção do viaduto no sentido centro-bairro. Segundo a esposa da vítima, ele teria ingerido bebida alcoólica em uma festa, onde deixou a motocicleta. Ao chegar em casa, avisou a esposa que precisava da chave reserva para ir buscar o veículo. Ao retornar para casa, o acidente aconteceu. Ele disse que não sabia quem é que tinha pegado a chave da moto dele. Aí ele foi lá em casa, pegou a chave e disse que vinha buscar a moto, que a moto estava no lugar que podia levar a moto. Aí eu não sei onde é que ele estava, o lugar que ele estava, não sei. Ele nunca andou sem capacete. Aí ele disse que o celular dele não estava mais com ele, o capacete. Não, por enquanto ele estava sozinho, né? Segundo as informações que a gente tem, que foi informado para a gente, e que possivelmente tenha ingerido bebida alcoólica, né? Pode ter sido desequilibrado aí da motocicleta, vindo a colidir aí com o poste e a mureta. A perícia criminal foi chamada ao local para apurar os fatos e, em seguida, o Instituto Médico Legal removeu o corpo.